Bora lá, chat. Bora lá, porque hoje é dia de segredos revelados. Faltam 2 minutos, tô com meu lanchão aqui pronto. Moleque do céu, o hype tá como? Deixa eu ver o Twitter aqui. Moleque, o hype, mais o hype, meu Deus do céu. 1 minuto, mano, 1 minuto, meu Deus. Vai dar 18 horas, vai virar 18 horas, vai virar 18 horas. Vai, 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 caramba, vai. Virou, 18 horas. 18 horas, 18 horas. Cadê, Celbit? Cadê, Celbit? Cadê? Deu 18 horas, Selbit. Ah, mano, eu vou começar a comer meu lanche, senão ele vai esfriar. Já passei por isso antes, no primeiro episódio de Calamidade. Eu fiquei 1 hora com o lanche na mesa esperando e o episódio atrasado. Então eu vou comer logo. Ah, mano, o atrasas, velho. É o atrasas, mano. O Selbit. É. O jeito é comer um lanche enquanto isso, né? Já sei, vou fazer uma arte. Vou fazer uma arte, vai ficar engraçado. Fazer a arte original. Mais ou menos 18 horas. Ai, foi, cacete, foi. Foi. O Twitch Ordem Paranormal coisou merda. Ah, não! Ah, mano, não é possível. Não é possível. Não é possível, mano. Essa música tá me dando uma vibe de spin-off no mar, hein, velho. Vai sair desse timer direto pro trailer da parte 2 de Calamidade. Vai começar nesse mar aí, com certeza. Vai ser timer pra outro timer. Deus me livre. 2 minutos, chat. Meu Deus. Meu Deus, começou um sino. Começou um sino, mano. Que isso, velho? 10 segundos, meu Deus. Olha o trailer. Vai direto pro trailer. Daqui vai direto pro trailer. Ah. Eu sou o Selbit, eu sou o criador de Ordem Paranormal. Ai, ai, ai. E o dia finalmente chegou. Ai, ai, Brasil. Eu passei os últimos meses trabalhando em algumas coisas diferentes. Nossa, da última vez que ele falou E isso foi Enigma do esse Medo. nosso primeiro segredo. Meu Deus do céu. Se for uma animação, eu vou desmaiar ao Realidade. vivo. Chegou a hora de revisitar essa primeira história. Não, se for uma HQ ou uma animação, eu vou desmaiar aqui, mano. Ah, velho, por meu Deus do céu. Ah, é uma HQ. Meu Deus. O Gabizu, é o traço do Gabizu. Nossa, é uma HQ, velho. É uma HQ, velho. Nem fudendo. Nem fudendo, né? Acertei um. Eu acertei um. Eu acertei um. Nossa, não é o traço do Gabizu, parecia Apenas muito. querido Aquila, que já trabalha com a gente no Ordem faz mais de 2 anos. Você talvez conheça ele como Gabizu. Ah, é o Gabizu mesmo, eu não sabia que o nome dele era Essa aquilo. história, ela adicionar cenas novas. Pegue todo o meu Poder dinheiro, colocar Selbit. Entre na passados minha casa e personagens, pegue todos os flashbacks, meus bens em troca coisas dessa que estão HQ. aparecendo. Tá, então não vai ter Isso se animação, é né? um Segredo 1, segredo já foi. provavelmente o segredo mais vazado e mais esperado Ah. até agora. Então não tem por que nem fazer muito mistério. Então não vai de parte 2, Ah, né? só vou mandar 3 dados de 20. Fica aí, Boa. pessoal. Então, Boa, fica Selbit. esse bônus, esse videozinho. Eu Mas, não como ligo, fora porque eu não disso, comprei o livro por enquanto, assim como a mas gente vou já ligar um tinha dia. anunciado o edital de regras do RPG, vai ser enviado para todo mundo agora no final desse mês. Todo mundo que comprou vai receber o livro PDF, Zica. na versão completa. Zica, zica. Isso Mas, como eu você vai ligo. falar, precisa mais esperar para o fim do mês É para já nada. começar a ler as regras É nada. e criar o seu próprio personagem. Mentira. Se você E a soltar isso gente hoje, eu vou. decidiu. Tem quase 100 páginas já para Mentira. você. Eu vou poder jogar já então. Mano, o Twitter deve estar na loucura. Já acertei dois, E a porra. gente vai postar um formulário nas redes do Ordem para vocês darem o feedback de vocês. O que vocês acharam para ajudar a gente a Inteligente. melhorar o livro antes de Inteligente. lançar ele completo. Porque Aí vai, a é gente tipo consegue uma, ajustar um com o beta cliente teste, do né? ano passado. Tipo um beta Pensar em teste. como Papo 10, achei sobreviver uma de regra, um decisão pouquinho muito inteligente que o Selbit de fez. explicação. Talvez o site tenha caído agora, talvez vocês estão falando que o site caiu. Ele vai ficar um pouco instável, porque vocês atropelam qualquer coisa que a gente lança toda vez. Mas, e agora, Meu Deus. que a gente tirou isso do caminho, deixa eu falar de outra coisa. Calamidade No ano agora. passado, eu percebi que eu consigo sim fazer o que eu queria fazer. Meu Pode levar um Deus. pouco mais de tempo, mas eu consigo sim. É uma animação. E foi aí que eu comecei a É uma animação, Jordan. mudar algumas coisas. É animação, Jordan, pra caralho. A verdade é que se a calamidade continuasse como eu estava planejando, as coisas iam ficar incompletas. Eu ia ficar bem insatisfeito. Se tivesse o Ordem, Ressuscitou o Joe, então. eu decidi fazer algo um pouco maior. Ai, ai. Outros segredos. Que isso, porra? 3 histórias diferentes. Mano. 3 novas temporadas. 3 RPGs Oi? novos. Que se passam em lugares O diferentes. quê? Com personagens diferentes. Mano, nem fudendo. Contextos Como três? Mano, você de tá revelar. brincando. É nada. Olha essa música. Mano, o que é isso? É Alice? Não, não é Alice. Mano, o que que tá acontecendo, velho? O que é isso? Eu nem sei o que falar, mano. O segredo na ilha? Como assim o segredo na ilha? Começa sábado que vem, Mas nem dia 25 de junho, fudendo! às 18 horas. Nem É a última fodendo! temporada Então Calamidade Parte 2 vai ser de Milo. adiado? E os outros dois? Antes da gente Tem mais dois. match como Milo Castelo, Foda. a gente tem Beamon
como Amelie Florence. Não conheço Beatriz, não conheço. Desculpa. A Gabi. Ok. Bárbara Lima. Senhor Veríssimo? Último, como Senhor Veríssimo? E aqui essa vai ser uma surpresa pra vocês. Meu Deus. Goulart. Nem fudendo o Goulart. Tem mais dois, hein? Meu Deus do céu. Tá bom, né? Mais duas temporadas. Escreveu. E falta um segredo. A gente tem um último segredo. É nada. É Enigma do Medo. Lugar. É Enigma do Medo pra caralho. É Enigma do Medo. Chegou. Eu vou ter um negócio. Eu vou ter um negócio aqui, ao vivo. Ai, que jogo lindo, mano. Meu Deus do céu. É gameplay. Me disse que é... Gente, ai, que jogo lindo, mano. Olha essa música. Desvende um mistério esquecido. Que louco, mano. Olha essa gameplay. Deus do medo está observando. Meu Deus, que isso? Que horror. Que louco, mano. Que é isso? É um holograma? Não, é um existido de energia, né, provavelmente. Que isso? Que bicho é esse, mano? Um zumbi de sangue com espinho. Caralho, o loop é forte. Aquilo é uma barrada elétrico? Que foda, mano. Que pica, véi. Ai, doidão, eu tô uma... meu Deus, mano, eu derrubei tudo. Caralho, janeiro de 2023, chat. Nossa, eu vou me mijar, mano. Nossa senhora. Mundo aberto, ou seja, não vai ter só uma linha reta pra você seguir. Mundo aberto? Survival Horror, né? Survival Horror de mundo aberto, mano. Celtic. É tipo um filho de Resident Evil com Outer Wilds e Silent Hill. Né? Meu Deus do céu, mano. Lista de desejos. É isso. Posso morrer em paz. Hashtag segredos revelados. Uf. Eu ainda tô processando toda essa informação que o Cellbit acabou de jogar na minha cabeça. Eu nem falei, eu nem comentei direito, né, as coisas. Foi só uns bagulho bem genérico que eu falei, porque realmente, mano, é muito difícil comentar ao vivo, assim, na hora e ter um comentário relevante, sem só ficar, sabe, completamente embasbacado pelas coisas. Eu, obviamente, tenho muita coisa pra falar sobre cada um dos segredos e tem muito o que ser discutido aqui, mas eu vou fazer isso em live. É isso mesmo, eu vou começar a fazer live. twitch.tv/senhorveríssimo, mas tem um zero no lugar do O no final. Já passou aí na tela no começo do vídeo. Me segue lá, porque a primeira live é amanhã, às 3h30. Eu espero você lá e a gente vai falar sobre todos esses segredos, e vai inclusive virar um vídeo no canal depois. Vai ter live todo dia lá na Twitch, então não deixa de me seguir. Por favor, dá essa moral pra mim lá. Vejo vocês amanhã em twitch.tv/serveríssimo, às 3h30 da tarde. Até lá. Tchau!